to my house, my house, my house. Take a trip to my house. Boas, pessoal, aqui quem fala é o Alex. E vimos aqui com mais um vídeo. E desta vez vimos aqui com mais um vídeo da nossa série The Crooked Man. Então, quando no último episódio viram, nós andávamos à procura de, nos livros, algum tipo de senha ou qualquer coisa assim. A única coisa que eu me lembro é isso. E, pessoal, eu queria vos perguntar porque é que tive tão poucas views no vídeo de Harry Potter. Tipo, vocês não gostam de lá muito da série ou o quê? Porque, basicamente, muita gente estava a pedir Harry Potter e tive poucas views. Não sei porquê, mas vou continuar a fazer, não se preocupem. É um jogo que eu adoro e que, basicamente, classifica assim o meu canal, assim dizendo, porque eu adoro isso e sou um dos únicos canais que faz vídeos de Harry Potter. Então vamos mais a continuar aqui a nossa série. Ai pá, desculpem, tinha que sair. Ora bem, vamos tentar ir à livraria outra vez. Já não me lembro bem onde é que era, mas não, aqui não era, acho que foi. Nope. Ali é onde precisa de uma passcode. Vamos ver aqui. Acho que era aqui acima, na esquerda. Yep, acho que é aqui. Vamos começar por aqui. Não, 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 não. Será que é preciso alguma coisa? Ler alguma coisa? Deixa eu ver. Não. Basicamente eu não estou a perceber o que é ainda para fazer. Vamos até ao bar. Depois foi lá onde nós conseguimos o coisas. Opa, será que tem alguma coisa neste livro? Similarly writing a staff member. Employed here no more found intelligence. Some of the stuff the bed having a number lock in the food storage. Unless the leaf grab made this place impossible to run. Plus the basketball was think with a book which changed every month. Tem aqui, ó, mais o código que estava num livro que mudava todos os meses. Mas que raio nós fazemos nós esquecermos? Se calhar é bom para ele. Mas de certeza que não é para nós. Ah, tanto faz. Quando acabar o álcool, nós vamos sair daqui. Um brinde a nós e eu não sei o que. Será que não tem aqui nada, não? Empty beer, blá blá blá. Empty beer bottles. A few wine bottles, they seem to be full. Branded on time, manager cash frame, the trunk test, the bottles. Não, já chega. Mas isto aqui está trancado. Deixa eu ver o que é que nós já conseguimos nisto. Cell phone, lighter. Será que é preciso ler alguma coisa disto? Nope. Notebook scrap. Ever since she went away, blah, kitchen, paper scrap. There was a crooked man, blah, blah, blah. See? It was. Não, isto também não. Onde é que será isto? Bem, demorei, mas parece que descobri. era para ler uma. Naquele quarto onde dava para a cave, tinha lá um panfleto. E nós tínhamos que ler isso e vir, parece que era nesta estante agora, e aquilo já daria. Vamos aqui, e acho que é aqui. Yep. O quadro no quarto do chefe dizia
O estranho caso do Dr. Jekyll e o Hyde, Mr. Hyde, está a perceber? Tem que estar nesta estante, certo? Ah, aqui está. Não, não apetece ler. That evening, coisa. Pois é, pois, um alto livro. Sim, e parecia que era isto e não sei mais o que é. Não faz. Oh, ainda me. Ora bem, acho que já tenho uma pequena ideia do que vai acontecer. Shit everywhere. Ora bem, exatamente, seu bicho. És lindo, moço. Não há maneira. Aquele monstro. Ele está mesmo. Sim, ele está mesmo à tua frente, moço. Foge. Foge enquanto tens tempo. Pá! Ele está vindo nesta direção. Não, acha mesmo? Porra, eu tenho que fazer alguma coisa. Eu tenho que escapar, quer dizer. Oh, Jesus! Somos nós agora mesmo. Oh, Jesus! Bem, um jantar à luz das velas. Isto é tão romântico. Oh, não, ele segue. Ele segue. Dá para salvar. Não dá para salvar. Esquecem de salvar! Bem, tem algum item? Nope. E esta música também já me está a dar arrepio. Pá! Será que dá tempo de comandar-lhe com o candeeiro? Anda lá! Não! Bem, pelo menos não aparece nada que assuste. Bem, o quadro que eu falei era vir só ler isto, já estava. Ia aparecer aquilo. Basicamente era isso. Vamos voltar para lá e bora regressar lá ao monstro. Ora bem, vamos lá outra vez. Sim, claro. Sim, exatamente. Exatamente. Toda a certeza. Toca andar. Ok, nope. Fuck de. Vamos ver o que é para fazer agora. Até logo! Bem, parece que nem deste quarto podemos sair, portanto. Ahá! Se eu o atirar cá abaixo. LOL? Já está. O que é aquele monstro? Eu vi-o antes. Porra, não posso acreditar que tá. Eu não posso acreditar que tal coisa exista. Jesus, eu passei demasiado rápido. Eu deveria avisar a Sissi quando a ver. Eu sabia que iria ser perigoso para ela. Bem, vamos já gravar. Ok. O que é que descobrimos com isto? Basicamente. Ora bem, vamos lá ler outra vez o livro. Deve estar aqui o código, alguns. Pois, exatamente. Não faz a mínima ideia, mas vamos lá ver se tem alguma coisa lá. Acho que era aqui embaixo. Vamos aqui. Acho que é aqui. Pois, exatamente. Ok, eu não ia compreender este puzzle de qualquer maneira mesmo. Tipo, basicamente, lá no quadro, num outro quadro, dizia que. Daquele livro que nós lemos, faltavam quatro páginas ou quatro chapters. Chapters é a. Que é isso? Já não me lembro. E nós tínhamos que ver quais é que faltavam. E pelo que parece, temos que ver isso.
Ora bem, vamos lá ver um instante. Eu estou a fazer este vídeo com muitos cortes e coisas assim, porque eu não quero gastar muito tempo vocês a verem isto aqui assim e coisas assim. E é basicamente, deixa eu ver os que faltam. Um, dois, três, faltou três, seis e sete, e nove. Três, seis, sete, 3, 6, 7, 9. Ok, isso é o código. 3, 6, 7 e 9. Vamos lá então. Abrir aquilo para ver o que tem lá dentro. Pois, para abrir uma porta temos que ver lá o que está lá dentro. 3, 6, 7. 7 e 9. Yep, já está. Ok, buscar isto aqui. Vejo alguma coisa a brilhar, mas está fora de alcance. Pega as escadas. Sim, podes usar isto para chegar ali acima. Podes. Já podes? Uma chave para o quarto 210. Ok. Deixa eu ver se tem aqui mais alguma coisa. Nope. Nope. Bem, tem aqui uma faca. Nope. Foi, nós podemos utilizar aquela faca para derrotar o The Crooked Man, mas não. É muito difícil, sabe? Controlar aqui. Deixa eu ver, 210. Portanto, que eu saiba, 210 eu acho que é para este lado aqui em cima. 210 é o último quarto de todos. Vamos aqui até. Já está. Nada aqui. Tudo vazio. Só tinha aqui uma coisa. Parece que tem aqui um. Parece que isto foi gravemente partido, qualquer assim. Isto é uma foto. Parece que isto era uma mulher. Tem alguma coisa debaixo das peças. Um pedaço do caderno. Eu não preciso da memória dela mais. Eu sabia que ela não ia voltar. Então eu tenho que esquecer tudo. Do bem e do mal. Ui! Ah! A minha cabeça! Dói! Lol? Já passou. Xixi! Estou exausto. Eu penso que não dormi muito. Não me digas. Passavas o dia todo a dormir, agora já não dormes nada, claro. Então, ele burnt, eu sei que burn é queimar, burnt, queimou, acho que é, ele queimou esta foto para limpar o seu coração partido, eu sabia, eu não poderia fazer isso, eu nunca esqueço, nunca. De acordo com o Paul, isso faz de mim um pansy, que não faço a mínima ideia o que é. Sissy! Oh, és tu, David! Fuck yeah, let's fuck! Encontraste a caixa? Não, eu não consegui encontrar. Tem demasiados... quartos, que eu não consigo entrar. Por isso deve estar num desses. O que tens, David? Estás pálido? Não é nada, só derrotei ali um monstro que tinha a cabeça toda cortada e coisas assim. Mas nada demais. É nada. Mas Sissy, tu deverias mesmo sair daqui, daqui a pouco. Porquê? Podes não acreditar em mim, mas... tenho um certo tipo de... um bizarro monstro por aqui. Eu o encontrei na cave. Eu fui atacado por ele antes. É definitivamente demasiado perigoso para... então eu pensei que tu deverias ir. Oh. Olha, eu não gosto do escuro. Dos sítios assustadores também. Mas não precisas de assustar-me desse jeito.
Eu não sou um miúdo para que tenha medo do Boogeyman, ok? Não sei quem é o Boogeyman, mas é alguém. Desculpa. Eu não estou a tentar assustar-te. Eu estou a contar a verdade. Não te preocupes. Eu não estou zangada. Não é matar zangada! É boca de touros. Ok? Podemos continuar amigos. Tu não pareces um gajo desonesto. Então eu acredito em ti. Mas o monstro? Se calhar tu confundiste alguma coisa no escuro. Tu podes ter visto alguma coisa do nada. Quando tu andas assim no escuro. Qual que é assim? Não compreendi bem. Basicamente o que ela disse foi que pode ter sido o David, uma imaginação do David. Eu estava de pensar que estava certa. Ok, se tu insistes, mas tem cuidado, ok? Eu sei. Bem, é melhor eu procurar em outro lado. Exatamente. Vai-te embora. Enquanto o monstro vai para a parte toda. Ora bem, vamos sair daqui. Vamos gravar. Só por... sei lá. Espera aí, o que é que temos de fazer agora? Não temos de fazer nada. O que é que... Cagaço, pá! O quê? Tinha que alguma coisa no chão, ó. Uma mensagem em vermelho. Isto estava aqui antes? Não estava, David. Deixa-me sozinho. Por favor, deixa-me sozinho. Vem até mim. Estou à tua espera. Ah, deixa-me sozinho, mas vem ter comigo. parece que está muito inconsciente. Não, inconsistente. Está muito indeciso. Quem é que poderia escrever isto? David, posso dar uma sugestão de quem foi? É que eu tenho uma pequena ideia só. E cá está ele outra vez. Vem beber uma cerveja aqui com o chefe. Porquê? Eu empurrei-te para debaixo do... para baixo naquele buraco. David, se ele tem a cabeça quase toda cortada, achas que um salto gigante o vai matar? Nunca. Porra, eu tenho que fazer alguma coisa. Não me digas. Queres ficar aqui a beber umas bochecas? E ele... bora lá. Porra, este monstro não vai existir. E que tal algo disto? Exatamente, bebam juntos aí. O que é que ele vai fazer? Mandou-lhe com uma cerveja na cabeça, a sério. Parece que isto aqui não vai funcionar sozinho. O que mais posso fazer? Nada. Ui! Oh Jesus! Que é isso? Ai! Yep! Foi bom conhecer-vos. Vamos lá outra vez. Ainda bem que já... Porra, ele corre muito! Ok, lê isso. Lê-a. Exatamente. Exatamente. Exatamente, lá vem ele. Exatamente. Bora lá. Bora. Toma lá. Pronto. Deve ser para mandar-lhe com garrafas na cabeça. Ok, deve ser estas aqui em cima. Não, afinal não. Pois. Vamos lá outra vez. Está a demorar muito para o meu gosto. Eu já não estou a gostar mesmo nada. Sim, está bem, tu já leste isso há que tempos. Saco de batatas. Exatamente, porra. Bora lá. Toma lá com a garrafa na cabeça. Ok, ui!
Ai! Bem, vamos tentar qualquer coisa. Acho que já sei. Eu já investiguei estas garrafas todas e nada, só podia ser isto. Ahá! Agora que ele está coberto em álcool, ele deve ser bastante inflamável. Burn, bitch! Ah, pois é, nós... He ran away, oh my god! Ele fugiu! Mas que raio é aquilo? Ele está-me a perseguir? Como é que eu sobrevivi antes? Eu talvez precise de alguma coisa para me defender. Onde é que eu posso encontrar? Eu sei. Mal. Vamos só encontrar isto, senão no próximo episódio ainda posso esquecer. E acaba o episódio. Eu sei perfeitamente o que é. Basicamente, foi o que eu disse há uns minutos atrás. Para levar esta... faca. Sim, pega a faca. E pronto, já temos a faca. E pronto, pessoal. Termina aqui o vídeo. Se gostaram do vídeo, cliquem em gostei. Se gostaram bastante, favoritem o vídeo, que isso vai ajudar bastante na divulgação do canal. Não se esqueçam também de se inscrever no canal, de comentar e de visitar SB Games. E pronto, pessoal. Termina aqui o vídeo. Fiquem bem. Fui!